É uma ponte. Pode ser de concreto, metal ou de safena. E a Brascubas é a ponte para o seu novo ponto de vista. Brascubas. O que você faz, movimenta o mundo. Olá, sejam muito bem-vindos. Continuando aqui o nosso congresso acadêmico da Brascubas. Hoje temos a honra de receber uma grande pessoa, um grande profissional. Mas antes de apresentar para vocês esse profissional, vamos falar um pouquinho do nosso evento. O primeiro Congresso Internacional Acadêmico do Centro Universitário Brascubas, sob o tema Educação, Empreendedorismo e Inovação, tem por objetivo tornar-se palco para o diálogo e reflexão inter- e transdisciplinar a respeito de temas relevantes à vida social, econômica e acadêmica nos contextos regional, nacional e global. Para tanto, conta com a presença de renomados intelectuais de várias áreas do saber, do Brasil e do exterior, reunindo dezenas de eventos simultâneos. Esse congresso, que integra as comemorações dos 80 anos de história da Brascubas, além de promover o conhecimento aos seus estudantes, envolve também a possibilidade de ajudar na transformação social das comunidades envolvidas, uma vez que está aberto a participação de toda a sociedade de forma gratuita. Vale ressaltar que nesse evento nós estamos também realizando a primeira CETEC, que é a Semana de Tecnologia da Brascubas, dos cursos de ADS e SI, que são os cursos que eu coordeno. Hoje nós temos a honra aqui de falar com o Leandro Stock. Ele é empresário, investidor, fundador e sócio-diretor de empresas, das empresas Agile Think e da escola Go Makers School. Com mais de 2 décadas de experiência na área de tecnologia e telecomunicações, tem atualmente como sua principal responsabilidade os departamentos comerciais e financeiros das 2 empresas, além de atuar como instrutor. O Leandro, ele trabalhou durante 13 anos, na verdade, como professor universitário, e nós trabalhamos juntos numa instituição bem bacana em São Paulo, nos conhecemos há algum tempo, eu convidei o Leandro e aqui está ele. Leandro, seja muito bem-vindo, é um prazer te receber. Eu não sei se eu te chamo de empresário, se eu te chamo de professor, se eu falo meu grande amigo, muito obrigado por aceitar o convite. É uma honra muito grande ter você aqui. Muito, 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 muito grande. Ah, muito obrigado, e aí, Renata. Você quer que eu te chame como? Não, pode me chamar do jeito que você quiser. Você tem total liberdade para isso, né? Nós já nos conhecemos há... Eu não vou falar o tempo, porque senão vai dar nossa idade, mas já há uns bons anos, né? Para não falar décadas, mas tudo bem. Então, assim, quero agradecer pelo convite, né? A gente está sempre à disposição para passar conhecimento, ajudar as pessoas aí nesse processo do conhecimento, né? De adquirir conhecimento para o mercado de trabalho, tanto aqui no Brasil como fora. E é isso aí, estamos aqui para o que for necessário, o que for possível poder auxiliar vocês. Muito obrigado mesmo pelo convite. Bacana. Fique à vontade aí, o palco é todo seu, e até daqui a pouco. Eu vou fazer o compartilhamento aqui de um conteúdo que eu preparei para vocês aqui. Um momentinho. Está tudo certo? Todos me ouvindo? Então vamos lá, pessoal. Eu preparei aqui uma apresentação, como a Renata falou, eu sou um dos sócios fundadores da Agile Think. Vocês vão reparar que tem esse QR Code do lado da apresentação, vai aparecer na maioria dos slides, e essa apresentação aqui já está com a professora Renata, depois ela pode compartilhar com quem solicitar aí, que estiver vendo a nossa apresentação, tá? Falando de novo um pouquinho de minha pessoa, né, uma coisa bem rápida. Então, hoje, sou fundador da Agile Think, também da GoMakers.school, voltado ao ensino executivo, e o ILAS, que é o Innovation Lab as a Service, que também é uma empresa que atua nessa área de inovação. Então, atuei há muito tempo aí na parte de técnica, né, de TI, telecomunicações,
Hoje eu atuo muito mais voltado à parte de gestão, principalmente na parte comercial e financeira, além de ser mentor de diversas startups e investidor de algumas delas. Tem um livro onde eu fui o coautor, né, e minha empresa aí tem mais dois livros que já saíram, além de algumas certificações aí no mercado que são bem importantes, né. A parte de compartilhamento de conhecimento, esse é o livro, né, o Agile Think Canvas é o livro no qual eu participei aí como coautor, e a gente tem mais esses outros dois livros lançados aí pela empresa, que é o Gestão Ágil de Produtos e o Jornada do Ágil Escalado, né. Então, esses três livros aí a gente tem hoje, você pode achá-los nas principais livrarias, Saraiva, Cultura, na Amazon, tem e-book e assim por diante. Então, isso aí é um pouquinho do nosso trabalho e do compartilhamento de conhecimento que a gente tem aí para vocês. Com relação à parte de conhecimento, eu falo bastante desse evento que nós participamos todos os anos, tirando 2020, que ele foi online, mas presencialmente, que é o Web Summit. É a maior evento, maior feira global de inovação. Ela é feita em Portugal todos os anos no início de novembro. Então, passou agora, foi online esse evento, esse ano, até mesmo por causa da pandemia, mas quem tiver a oportunidade de acompanhar esse evento, seja ele presencialmente ou acompanhar as notícias desse evento, é sempre muito importante para agregar conhecimento e agregar a inovação que outros países, outras pessoas vêm pensando para a melhoria do nosso mundo, né, para a melhoria daquilo que nós vivemos hoje. A Agile Think, ele é um centro de treinamento oficial do Exim. Então, o Exim é uma instituição holandesa, onde a gente, além de treinamentos oficiais para certificação, a gente pode aplicar e vender as certificações, seja de ágil, seja de ISO, enfim, tem diversas certificações que a gente é capacitado a ministrar. E além de sermos parceiros da SAP na parte de implementação desse ERP tão conhecido, utilizando o ágil, né, do SAP, que é o Activate, né, juntamente com o Leonardo e assim por diante. O Leonardo é o nome dado a uma das metodologias da SAP. Também já aparecemos em alguns canais de TV, alguns canais de rádio, então a gente já apareceu na Band News. Né, essas três figuras aí aparecendo na Band News, sou eu, a minha diretora operacional, que é a Débora, e o André Vidal, que é meu sócio. A Débora já apareceu na Jovem Pan, também, numa entrevista no dia 18/8, que está aí o link do canal lá da própria Jovem Pan. E também a gente teve um lançamento da nova estrutura da empresa, feita em São Paulo e em Stuttgart, ao mesmo tempo, né, através do Clodoaldo Araújo, aí, que ele nos colocou aí nesse direcionamento. Bom, vamos falar um pouco do tema de hoje, que é agilidade na gestão. Como a gente aplica isso? Eu vou passar, vou dar um overview macro do que é agilidade, né, do que é ser ágil dentro do modelo de gestão para construção de novos produtos ou aperfeiçoamento de seus produtos, digitalização dos produtos, e a condução e execução desses projetos, né, utilizando essas metodologias. Mas, inicialmente, eu coloco aqui para vocês um quadro Kanban. Muitos já devem ter visto ou em treinamentos, ou nas aulas mesmo da faculdade, ou em filmes, enfim, em alguma empresa, um monte de post-it colado nas paredes, um monte de post-it colado nas janelas. Nada mais é do que ter um Kanban, né, um quadro do Kanban, que pode ter mais colunas do que essa, mas a gente vai utilizar esse Kanban aqui para seguir com a nossa apresentação de hoje. Então, eu separei em três raias, né? Tem a raia do to-do, não é todo, é to-do, que é o a fazer. Então, a gente tem quatro post-its aí nesse to-do. Tem o work in progress, que é aquilo que eu estou fazendo, executando neste momento. E quando eu termino essa atividade, eu vou para o done. Né, que é o pronto, que é o feito, que é o executado. O que vale ressaltar aqui, já passando um pouco de conceito de como trabalhar com esse quadro, todas as atividades que você for fazer dentro de um período de tempo determinado, que a gente chama hoje de sprint, e aí eu vou explicar um pouco mais à frente o que é essa sprint, então eu tenho esse tempo determinado, e eu, por dia, né, ou a cada atividade que eu for executar dentro desse prazo de tempo, eu arrasto o post-it do to-do para o work in progress.
Para que isso? Para que todos do meu time saibam que eu estou executando aquela atividade dentro daquele dia, dentro daquele momento. E eu só consigo puxar, ou eu só posso puxar um outro post-it, um outro papelzinho para o IP quando eu terminar esse primeiro, esse papelzinho, esse post-it que estiver no Work in Progress. Então agora a gente vai falar um pouco do que é, para que serve o Agile e o modelo tradicional. Então vamos lá, para a execução. A gente vai falar aqui um pouquinho, inicialmente, do que é Mindset Ágil. Muita gente já deve ter escutado sobre Mindset, Mind 8, Mind 9. Enfim, esse Mindset Ágil é que todo mundo fala, né? Ah, eu preciso ter um Mindset diferente, eu preciso pensar diferente. E esse Mindset, quando a gente fala de agilidade, ele tem algumas características, né? E quais são essas características? O Ágil, ele trabalha muito com o empirismo. O que é o empirismo? É na prática, é aprender com a experiência. Se não deu certo, muda, adapta, faça novamente até que se adeque às necessidades da empresa ou do time. Outra característica importante são os ciclos de entrega curto. Aí é uma diferença entre o modelo tradicional e o modelo ágil, né? O modelo tradicional, antigamente, né? Quando não se tinha, você não escutava falar de ágil, que não existia o ágil ainda, era um modelo tradicional, um modelo cascata, um modelo que vinha junto com o PMI, né, que é o Project Manager Institute, onde você tinha etapas para você fazer uma construção de software. Então, a gente tinha uma primeira etapa, que só depois de concluída essa primeira etapa, a gente passava para a segunda, e assim, quando terminasse, passava para a terceira, e assim sucessivamente. O grande problema disso era que, ao final dessas etapas, que pode ser um ciclo grande de tempo, meses, anos, que o cliente conseguia enxergar aquilo que ele demandou como projeto, como produto, como software. E isso demorava muito tempo. E, às vezes, quando se tinha essa entrega desse software, a entrega desse produto ao final, já não fazia mais sentido para o cliente, porque ele demorou muito tempo para ser executado. E aí, como uma das características também da parte do ágil, são as entregas incrementais, quer dizer, você entrega um pouquinho de cada vez, sendo que esse pouquinho, para você fazer a entrega para o cliente, para o seu cliente, desse seu produto, desse seu processo, ele tem que fazer o mínimo de sentido para esse cliente, que a gente tem o conceito do MVP, que é o mínimo produto de valor, o mínimo o mínimo value product, né? Então você tem que dar um mínimo produto de valor que o cliente consiga pegar aquilo, fazer os seus testes, começar a trabalhar com aquele software, e já passando os feedbacks se é daquele direcionamento correto, se é aquilo mesmo que ele precisa ou não, precisa já ser mudado alguma coisa. E como toda implementação de uma nova metodologia, de um novo método, de um novo framework dentro de qualquer empresa, a gente esbarra sempre em um único problema, que é o problema da cultura empresarial. Então, tem até uma brincadeira que a cultura da empresa come a estratégia no café da manhã. E para você mudar essa cultura, porque você ter um novo mindset para você trabalhar dentro do modelo de gestão de projetos e produtos, nada mais é do que você mudar a cultura de como as coisas são executadas dentro da empresa. E isso passa por alguns estágios, né? E isso a gente pode falar que esses estágios são medidos por time, ou por squad, né? Aqueles times de entrega. E são esses três estágios que a gente chama do que vem das artes marciais japonesas, que é o Shuhari, né? Que são os estágios de aprendizagem. Então, normalmente, quando a gente entra em alguma empresa para fazer transformação, né, de consultoria, a gente faz um assessment, vê exatamente o que o time conhece ou não conhece, traça um plano de ação, e aí a gente implementa um framework de trabalho dentro desse time, que na realidade é a regra. Então o time segue essa regra, do jeito que a gente determina inicialmente, até que essa regra ela é flexível, né, ela não é nada fixo, ela tem que se adaptar aquilo que a empresa precisa, mas o time tem que seguir a regra. Para passar para o próximo estágio, que é o RA, ele demora de 3 a 6 meses, dependendo do time. Tá? Então, quando ele passa de estágio, aquela regra já se tornou
corriqueiro, né? As pessoas já colocaram aquelas regras como sua rotina. E a partir daí, não precisa ter mais ninguém chamando para fazer as cerimônias, para preencher a ferramenta, para colocar o post-it. As pessoas naturalmente já fazem isso. E aí elas começam a se desconectar da regra, que é o quê? Ela já torna essa regra como parte de si, parte do seu processo. E também esse processo para passar do rapa ao ri, ele também demora aí de 3 a 6 meses, dependendo do time. Então a gente fala aí que esse processo como um todo por time demora aproximadamente 1 ano de implementação, né, de 6 meses a 1 ano de implementação. Isso varia bastante com relação a time, tá? E aí, quando você chega no RI, é quando você já tem tão naturalmente aquelas regras implementadas que você já começa a fazer as adaptações de melhoria, que é o plano de melhoria contínua dentro daquelas regras, dentro daquele framework para sua atuação, tá? E como começou toda essa parte do ágil, né? Efetivamente, se antes a gente só tinha o modelo cascata, quando é que começou o ágil? Quem criou isso? Foram esses 17 pessoas, né? São 17 engenheiros de software que se reuniram em 2001. E aí você fala assim, pô, Leandro, mas o ágil ele só serve para implementar na área de TI? Aí eu falo, não. Hoje em dia, o ágil ele pode ser implementado em qualquer área. Ele pode ser adaptado por qualquer área, para qualquer área, seja RH, financeiro, jurídico, comercial, marketing, enfim, operação, para qualquer área. Né, da parte de processo, de produto, de serviço e assim por diante. Mas o Manifesto Ágil ele foi criado com base no desenvolvimento de software. Porque, novamente, antigamente a entrega de software era um problema, né? Todos os projetos de software, raros os projetos de software que davam certo. A maioria dava errado. Então juntou esses 17 caras aí em 2001, e criaram o Manifesto Ágil. Com qual intuito? Por que que eles se juntaram? Eles se perguntavam, eles tinham algumas perguntas que eles tinham que ser respondidas. Primeiro, por que os nossos projetos, em sua grande maioria, dão errado? Quais são os principais problemas? Por que não conseguimos minimizar os riscos dos nossos projetos? E aí eles começaram a discutir, né, sobre essas perguntas e acharam aí, criaram a abordagem do Manifesto Ágil. Quem quiser procurar, tem manifestoagio.com, você tem lá todo o manifesto, e eles chegaram a uma conclusão que, para que o projeto de software dê certo ou comece a dar mais certo do que errado, o cliente tem que estar participando do processo de desenvolvimento. O desenvolvimento do software tem que ter como base o cliente, como foco o cliente. Por quê? Porque a informação está cada vez mais complexa. E quem sabe efetivamente da necessidade dele, daquele que ele precisa utilizar, é o próprio cliente. Então, hoje, de um dia para o outro, alguma regra, seja legal, seja de negócio, pode mudar. E se o cliente não estiver participando efetivamente da construção daquele software, da construção daquele produto, ao final dela, se ele não estiver envolvido, pode não servir de nada, é dinheiro jogado fora, né? E além da informação estar muito distribuída, né, e com muito difícil acesso. Então, se você não trabalhar muito próximo ao cliente, o seu projeto pode dar em água, né? E a gente fazendo aqui uma comparação entre o modelo waterfall, modelo cascata, o modelo tradicional, com o ágil. É o que eu tinha comentado lá atrás. No modelo do waterfall, a gente tem toda a parte de requisitos, né? Então, ele. Antigamente a gente desenhava, escrevia todos os requisitos necessários para fazer o software. Depois que terminou de escrever todos os requisitos, passava para a área de design, fazia todo o design daquele software com base nos requisitos. Acabou essa parte de design, passava para a implementação. Aí fazia toda a parte de código e assim por diante. Terminou de fazer todo o código de entregar o software, aí ia para a parte de teste, até que terminava os testes e entregava o produto. Esse ciclo aqui poderia demorar anos, né? Se a gente falar de SAP, ele demora anos numa implementação de um SAP. Se falar de construção de software do zero, pode demorar anos. Posso citar alguns exemplos de BI, né, que é Business Intelligence. Para você construir antigamente,
uma visão de BI, você precisava montar toda a data warehouse, depois montar o cubo, fazer todas as regras de negócio. Cara, eram projetos que demoravam anos. E ao final, quando se entregava o projeto de BI, aquelas informações das regras do cubo que foram colocadas já não faziam mais sentido para o negócio. Quer dizer, teria que ser refeito ou colocar novas regras dentro desse projeto, que demoraria mais tempo. Aí, efetivamente, a gente estava correndo atrás do rabo, né? E quando a gente fala de agilidade com entregas incrementais, todo esse ciclo aqui do waterfall, ele se resume em quê? Um desses, parece um caracolzinho aqui, uma seta fazendo uma curva, uma seta direcionada. Isso daqui é o símbolo do Scrum, tá? A gente vai ver isso um pouquinho mais à frente. Então, e cada símbolo desse daqui, que esse redondinho com a seta aqui, ele representa uma sprint, que é um time box, é um prazo de tempo com início e fim, onde, ao final de cada uma dessas daqui, você tem uma entrega. Essa entrega ela pode ser feita para o seu cliente ou não. Ela pode ser feita a entrega somente para o product owner, né, que a gente vai ver esse papel um pouco mais à frente também. E depois de duas ou mais sprints, você pode formar uma release e aí sim entregar para o seu cliente final para ele começar a testar, para ele começar a olhar aquele produto que está sendo desenvolvido. E qual é a grande vantagem entre um modelo e outro? É essa parte aqui de baixo. É o ROI, o retorno sobre o investimento. As empresas hoje adotam o ágil porque o retorno do investimento sobre o desenvolvimento de um produto é mais rápido. Então você começa a trabalhar com menos dinheiro de CapEx, que é o dinheiro que você tira do bolso para investir, e começa a trabalhar com mais dinheiro de OPEX, que é o dinheiro que o seu cliente paga por aquele produto, né, recorrentemente. Então, dessa forma, o ágil para os autogestores, né, para o pessoal que olha dinheiro dentro da empresa, que olha faturamento, o ágil se torna muito atrativo por causa disso, pelo retorno de investimento. Ah, Leandro, mas é só por causa disso? Não. Tem por toda a parte de melhoria contínua, desenvolvimento focado no cliente. Ao final da entrega do produto, o cliente vai estar satisfeitíssimo com aquele produto que você está entregando, porque foi ele que orientou as entregas, foi ele que orientou as priorizações, foi ele que determinou aquilo que ele queria ver. Então, ao final daquele produto, só vai ter novos incrementos, vai ter novas funcionalidades, vai ter novo tudo. E não falar assim, pô, não era isso que eu queria, faz de novo. Ok? E aí a gente faz um comparativo em cima dos três pilares principais de projeto. Quais são eles? Custo, tempo e escopo, que são os requisitos. Quando a gente fala do modelo tradicional, o escopo era fixo, né? O que que é o escopo fixo? Você determinava aqueles requisitos, escrevia o requisito uma única vez, e aí o custo ia variar de acordo com a execução. E o tempo de entrega, aí tem sempre aquele negócio, né? Fala, pô, dá um prazo estimado de 6 meses e o projeto demorava um ano para ser feito, né? Então, estourava sempre o tempo, como estourou o tempo, tinha que pagar salário do todo o pessoal, e aí o custo estourava também, enfim. Por isso que projetos em modelos tradicionais, que é waterfall, eles acabam não sendo viáveis hoje para uma construção de software, por exemplo. E quando a gente fala do ágil, o que é fixo é o custo e o tempo. Por quê, Leandro? Porque assim, você determina o backlog de produtos, você determina todos os seus requisitos. Esses requisitos, eles podem variar com o tempo. Então, um exemplo, eu falo que esse projeto em modelo ágil, ele vai demorar 8 sprints de 1 mês. Quer dizer, ele vai demorar 8 meses, ok? O custo, ele é fixo porque eu vou ter um time determinado com seu salário, cada uma das pessoas, né? Dentro daquele time de entrega, ele tem um custo fixo, que é o salário dessas pessoas durante 8 meses para aquele projeto. E por que que os requisitos podem mudar? Lembra que eu falei que o mercado, de um dia para o outro, seja questão legal, seja modelo de negócio, ele pode mudar com uma eleição, um exemplo, eleição nos Estados Unidos, eleição no Brasil, a pandemia é o principal aí, ponto. Tipo, todo o planejamento estratégico que as empresas fizeram no final do ano passado, no final de 2019, chegou no início de 2020, foi todo o planejamento estratégico para o buraco.
Por quê? Porque veio a pandemia. E aí tiveram que refazer todo esse planejamento estratégico. Mas aquilo que tinha, foi feito no início do ano, janeiro, fevereiro, foi perdido? Não, ele foi adaptado. Então, o projeto ágil, ele tem essa flexibilidade de você adaptar esse conteúdo. E aí a gente chegou no final da primeira atividade, que é falar do modelo ágil e do modelo tradicional. Então, como no quadro Kanban, a gente precisa movimentar o quê? O post-it para o pronto. Então, terminei, eu vou lá e coloco no pronto. Legal. Agora, como eu coloquei aquilo que eu estava fazendo, eu terminei e coloquei no pronto, eu vou pegar o próximo post-it e vou colocar no WIP, no Work in Progress. É o que a gente vai falar agora. Quando a gente fala de métodos, metodologias e frameworks ágeis, nós estamos falando de um guarda-chuva de coisas. Um guarda-chuva de métodos, um guarda-chuva de frameworks, um guarda-chuva de tudo. Tem método e framework assim, a dar com pau. Okay? Mas qual é o grande objetivo das empresas? Reduzir custo, né, que é o Lean. O Lean veio da Toyota, né, que é o Lean Management, da parte de redução de custo na parte de operação. E isso foi se adaptando, aí existem outros Leans aí no mercado. Mas a gente utiliza esses métodos, essas metodologias e frameworks como meio para reduzir desperdício, como meio para chegar no Lean, né? E aí a gente tem alguns dos dois principais que a gente vai falar. O Kanban é o que a gente já está fazendo, né, na distribuição das nossas atividades dentro do workshop. E a gente vai falar de uma que é uma das principais utilizadas aqui no Brasil, que é o Scrum, né? O Scrum, ela é utilizado não somente para a parte de TI, de desenvolvimento de software, mas o Scrum também é utilizado para desenvolvimento de outros projetos, de produtos, enfim, que não são ligados à TI. A gente chama de Business Agility, ok? Mas o Scrum é sempre como um plano de fundo, é sempre a base de tudo. E o que é esse framework Scrum? Ah, importante. O Scrum, ele não é uma metodologia, ele não é um método. Ele é um framework de trabalho, ok? Então, se porventura você for fazer alguma prova de metodologia e assim por diante, isso é uma pegadinha de prova, ok? Se falar que Scrum é método ou metodologia, está errado. Ele é um framework. E o que é esse framework? O que ele se baseia? Quais são os pilares desse framework do Scrum? Ele tem três pilares. Primeiro é a transparência. Leandro, mas por que transparência? A transparência, os post-its na parede, né, ele já traz muita transparência, ele já traz a visão de tudo aquilo que precisa ser feito dentro de um espaço de tempo. Quando, do modelo tradicional, a maior parte da gestão de um modelo tradicional, ele era feito em cima de cronograma. Você pega um MS Project com 20 mil linhas, 30 mil linhas de cronograma. Cara, é impossível você ter uma gestão eficiente sobre um cronograma gigantesco, dependendo do seu tamanho de projeto. E quando a gente fala do ágil, ele te dá uma maior transparência das atividades que estão sendo executadas dentro daquele período de tempo, que é a sprint, né? Além disso, cada uma dessas atividades, a gente precisa ter três pontos de definição. Uma é o Definition of Ready, que é a definição de preparado. Então, antes de eu arrastar um post-it de uma raia para outra, né, dentro do Kanban, eu preciso saber se, para que eu execute aquela atividade, se todos os pré-requisitos já estão prontos. E senão, a partir do momento que eu pegar uma atividade e colocar como pré-requisito, como WIP, e faltar um fornecedor mandar uma informação, faltar comprar uma máquina, quer dizer, eu não vou conseguir fazer nada. Então, antes de eu iniciar uma atividade, eu tenho que saber se aquilo está preparado para que eu comece. Outro ponto, eu preciso ter uma definição de pronto. Quando é que eu cato esse papelzinho, esse post-it que está no Work in Progress e movimento ele para a Doni? Como o cliente considera aquela atividade pronta? Né? E para isso, a gente tem o quê? Os critérios de aceite. Então, aí a gente tem que determinar quais são os critérios de aceite, onde, atendendo a todos eles, eu tenho a definição de pronto. Isso é a parte da transparência.
Inspeção. Tudo aquilo que você está fazendo, ele pode ser adaptado, pode ser, você inspeciona para adaptar. Você vê se aquilo está funcionando, se não estiver funcionando, você ajusta para que ele funcione. E quando que a gente faz isso? Na própria adaptação. Dentro do Scrum, existem quatro momentos formais aí para inspeção e adaptação, que a gente chama das cerimônias do Scrum. Primeiro, antes de começar uma sprint, ou começando uma sprint, a gente faz o planejamento dessa sprint, que é sprint planning. E existe uma quantidade de horas certa para fazer esse planejamento. Depende muito do prazo que tem sua sprint. Se ela é de 2 semanas até 4 semanas, então ela tem uma variação de tempo aí. Então, no início da sprint, a gente tem um planejamento. Durante todo o percorrer da sprint, né, todos os dias, a gente tem uma reunião que é a Daily Scrum, né, que é a Daily Meeting, de 15 minutinhos, com todo o time em pé na frente do quadro do Kanban. Para quê? Para saber se as atividades estão indo bem. Ao final da sprint, a gente tem essas outras duas cerimônias. Uma, primeiro, que é a Sprint Review, que é aí onde o time que está desenvolvendo apresenta para o PO, o Product Owner, o representante do cliente, ele apresenta aquilo que foi desenvolvido e o PO aceita. E temos também a retrospectiva, que é o quê? É uma reunião entre o time, onde o próprio time, ele conversa entre si para saber o que precisa melhorar para a próxima sprint. O que deu certo, o que deu errado, o que pode melhorar, de que forma fazer para a próxima sprint, né? Então, isso é uma reunião do time, ok? Legal, e como funciona o Scrum, né? Então, lembra lá do símbolo lá da comparação do waterfall com o modelo ágil, a gente tem esse meio aqui, que é sprints de desenvolvimento, tá? Existe uma parte anterior que é a definição do backlog do produto, aí a gente está falando de design thinking, ok? Principalmente. Aqui, nessa sprint de desenvolvimento, a gente está falando de Scrum e Kanban, efetivamente, e na parte final de entrega é a parte lá da review que a gente começa a entregar o produto para o cliente. Então, você tem um planejamento que é definido o Sprint Backlog, que são as atividades que vão ser feitas durante aquele prazo de tempo. Esse prazo de tempo pode ser de 2 a 4 semanas, onde todos os dias a gente vai ter a Daily Meeting, que é de 24 horas, né? Todos os dias a gente vai ter aquela reuniãozinha de 15 minutos. Chegando ao final, a gente faz a Sprint Review, que é a entrega para o cliente, e a nossa retrospectiva, iniciando todo o processo, até que a quantidade de sprints acabe, que o produto seja entregue como um todo. E aí a gente voltou para o nosso modelo, para o nosso quadro Kanban aqui, e a gente viu aí os diferentes tipos de métodos e metodologias ágeis, frameworks e assim por diante. Aí vocês vão falar para mim, pô, Leandro, mas eu não preciso saber todas aquelas metodologias, métodos, frameworks. Se eu souber só o Scrum e o Kanban, já não está bom para mim aplicar dentro da empresa? Sim, para aplicar dentro da empresa, é importante o Scrum e o Kanban, você já consegue eliminar uma boa parte. O conhecimento das outras metodologias é importante quando você vai falar de DevOps, que é o DevOps, né, que você vai fazer a automação dos processos, aí você tem que conhecer outras métodos e metodologias. Quando você tem uma situação crítica que precisa ter um maior controle, você utiliza um XP, e isso é importante para ver como que está funcionando. Então, galera, é assim, para que você seja um profissional do mercado de ágil, você tem que ter um conhecimento efetivamente de mais do que um Scrum e Kanban, né? Você tem que ter o conhecimento e a aplicação na prática de outras metodologias. Enfim, acabamos esse post-it, movimentamos para a Doni e agora pegamos o outro aí no WIP. Aí vem a pergunta, quero atuar na aplicação do ágil nas empresas, o que eu preciso fazer? A gente vem falar dos papéis do Scrum. Quem é o time de Scrum? A gente tem 3 papéis principais. O Product Owner, o Scrum Master e o time de desenvolvimento. Quando a gente trabalha aqui em time de desenvolvimento, a gente está falando de software, mas pode ser o time da operação, o time que efetivamente vai desenhar o projeto, vai fazer o projeto, vai fazer o processo, enfim. Aqui a gente está direcionando bem na parte de TI. Então, o que o Product Owner é? Ô Leandro, mas assim, esses papéis, eles têm relação com o conhecimento dentro da empresa? Sim,
O product owner, ele tem que ter um conhecimento muito bom do negócio, né, de como funciona o negócio. Existe uma preparação para isso? Sim. Nós falamos, normalmente, dentro dos nossos clientes, que o PO, ele emerge do time. São pessoas que já estão dentro da empresa, que já conhecem a empresa, os processos, os produtos, as dificuldades, e eles atuam como product owner. É muito difícil você trazer um product owner de fora, né, sem o conhecimento do negócio da empresa, da cultura da empresa. Ele pode ter uma curva de aprendizagem mais esticada para conseguir trabalhar como PO dentro do time. Um exemplo bem claro: se eu pegar um PO de um banco, né, tem vários bancos aí, tem um banco laranjinho, um banco vermelhinho, outro banco vermelhinho, um azulzinho laranja e assim por diante, um amarelinho. Se eu pegar um PO de um produto conta corrente de um banco laranjinho e colocar dentro de um produto conta corrente de um banco vermelhinho, a cultura dos dois bancos é diferente, apesar de ser a mesma, o mesmo produto. Então, mesmo com o conhecimento do produto, a cultura da empresa é diferente, a forma de fazer é diferente, e o PO vai ter dificuldade. Então, o PO, ele cuida muito do produto, ele é o dono do produto, é ele que vai fazer a relação com o cliente final, com os stakeholders, ele que vai entender qual é a necessidade, e esse cara vai traduzir isso para o time. Então, esse é o papel do PO. O Scrum Master, ele atua junto com o time. A maior responsabilidade dele é ajudar o time a bater a meta da sprint. Tudo aquilo que foi feito lá na sprint planning, né, todas as atividades que o time falou que vai entregar, o Scrum Master vai ajudar o time a entregar. E detalhe, todas as atividades definidas dentro da sprint planning é de responsabilidade de entrega do time como um todo. Não existe o eu keep, tipo assim, eu fiz minha parte e vocês que se resolvam. Não. O time tem que entregar a sprint. Então, se um não entrega, o time é penalizado. Ok? E o Scrum Master está ali para evitar esse tipo de problema. Ele que vai ser o responsável por tirar esses impedimentos para que o time consiga trabalhar mais fluido, para que ninguém atrapalhe o desenvolvimento do time e assim por diante. E temos aí o time de desenvolvimento. Primeiro, ele é auto-organizado, que é ele que vai determinar quais as atividades que ele vai fazer dentro da sprint, ele vai ver aquele backlog gigante, o PO vai dar uma priorizada, tipo, no que é mais importante, e o time que vai puxar essas atividades para serem executadas dentro da sprint. Então, ele tem que ser, no mínimo, auto-organizado. Ele que vai desenvolver esse produto, com a utilização de Kanban, de Scrum, o risco de problemas no desenvolvimento diminui bastante. Não que não vai ter erros, não vão ter bugs, mas diminui muito porque, como são entregas pequenas, se porventura der um problema, um bug, dentro dessa primeira entrega, já se resolve para a segunda, já coloca isso como meta para ser resolvida na próxima sprint. Além desses três papéis aqui, que é o time Scrum, quem mais eu tenho? Eu tenho o nosso amigo Agile Coach, né? O Agile Coach, ele é o cara responsável por desenhar o framework de trabalho e direcionar o PO e o Scrum Master na execução desse framework. É o Agile Coach que ele vai entender o que o pessoal da estratégia da empresa quer, passando pela área tática da empresa até chegar no operacional, que é onde tem o time Scrum. Então, é o Agile Coach que precisa ter o maior conhecimento de todos os métodos, metodologias e frameworks que existem na parte de execução de projetos e produtos. É ele que direciona, vê os problemas e tenta direcionar e integrar os diversos projetos. Enfim, esse é um papel do Agile Coach. Ele é um cara que tem que ter um conhecimento apurado de metodologias e frameworks para aplicar dentro do time, da empresa, do projeto. Mas para onde eu devo iniciar minha carreira? Pô, eu quero esse negócio aí, Leandro. Como é que eu faço? Né? Primeiro, você tem que buscar treinamento oficial com uma instituição idônea e reconhecida no mercado para fazer uma prova de certificação. Leandro, certificação, ela garante que eu vou ser empregado, que eu vou conseguir implantar isso dentro da empresa? Não. Como eu disse, métodos ágeis, ele tem como característica o empirismo, o aplicar na prática. Só que,
Para você aplicar na prática, você tem que ter a teoria. Para você ter a teoria, busque uma instituição de renome. Pode ser Exim, pode ser Scrum Alliance, pode ser Scrum.org. Tem o PMI mesmo, que o PMI é CP, tem o DA do PMI, enfim. Você tem que buscar certificações, tem que buscar conhecimento, né, para que você consiga aplicar isso no dia a dia da sua empresa. Ah, Leandro, mas, cara, eu não trabalho ainda na área, como é que eu posso aplicar esse meu conhecimento? Aplica na sua vida pessoal. Para você entregar o seu TCC, você pode criar o seu quadro Kanban com todas as atividades que você precisa entregar, faz uma priorização, coloca os post-its no WIP daquilo que você tem que executar naquele prazo, se planeja, faça o planejamento da sua entrega, daquilo que precisa ser feito. Ah, não, Leandro, eu já entreguei meu TCC, agora eu tenho um plano de comprar uma casa. Mesma coisa, quais são as atividades que você precisa ter para comprar a casa além do dinheiro, logicamente. Mas o que você precisa? Quanto tempo? Para fazer uma viagem? Enfim, para qualquer coisa. Você consegue aplicar o ágil na sua vida pessoal. E aí você já vai pegando o quê? O empirismo. Né? Você vai aprendendo na prática como buscar, e aí nas situações da empresa, quando você tiver uma oportunidade, você vai e aplica esse negócio. Essa metodologia, esse framework. E o que é legal, né, é você, se tiver no início de carreira, buscar um estágio para entender como que os agilistas trabalham dentro da empresa, ou se você já estiver numa empresa, já estiver mais com a carreira mais definida, começa a olhar dentro da sua empresa todos esses projetos de ágil e começa a colar nos agilistas, né, os determinados, os Agile Codes, os Scrum Masters, POs, que estão dentro aí da sua empresa, para entender como que ele trata o dia a dia, que tipo de técnica ele usa, que tipo de artefato ele usa, o que ele faz. E por último, é estudar, estudar, estudar. Você precisa estudar. Por quê? Para cada tipo de situação, dá para aplicar uma metodologia, um método, um framework diferenciado, que pode te facilitar. Às vezes você não aplica um método ou uma metodologia por completo, você pega o que é melhor de cada um e faz um tailoring, né? Faz uma junção e cria o seu próprio framework. Isso é importante, você tem que estudar, tem que estar ligado, participar de grupo de WhatsApp, de LinkedIn, ler livros, participar de treinamentos diversos e assim por diante. Tá? E aí a gente volta para o nosso quadro Kanban. Então, falei aí, eu quero atuar na aplicação da empresa, eu movimento ele para a Doni, terminei esse papelzinho, e agora eu vou falar um pouco aí de conceitos finais, já estamos terminando o nosso workshop. Vamos falar um pouco de conceito geral, que é importante para você que está querendo entender o que é o ágil. A gente já tem eu já vou dar algumas dicas de coisas que caem nas provas de certificação, né? A primeira delas é o quê? Time box. Quando você escutou time box, você está falando de sprint, ok? O time box é aquilo que tem tempo definido. Então, tem um início e um fim, né? O time box ou sprint, ela tem uma duração máxima permitida dentro de cada cerimônia do Scrum, que é a planning, a daily, a review e a retrospectiva. Existe um tempo máximo de sprint, ok? A partir do momento que você definiu esse tamanho de sprint, se é de 2, 3, 4 semanas, você não pode mudar mais essa quantidade de tempo durante a entrega do seu produto, do seu projeto. Por quê? Dentro desse time box, você consegue fazer medições. Quantas atividades o time entregou dentro de 2 semanas? E se você tiver sempre prazos de 2 semanas, você consegue fazer comparativos, né? Pô, se uma sprint entregou menos atividades que a outra e assim por diante, eu nem vou entrar na questão de estimativa, ok? Estimativa em pontos, estimativa com user story, user, nada disso. Eu tô só numa parte mais macro. Então, você não pode mudar o tempo porque você utiliza essas medidas para você fazer comparativos e melhorias ao final do tempo. E a quantidade do tempo que cada sprint é normal, tá? No começo da sprint, primeiro e segundo sprint, normalmente o time que não se conhece, que nunca trabalhou junto ou nunca trabalhou nessa metodologia, acaba não entregando a sprint completa, porque ainda tem um ajuste, né? Pega mais atividades do que consegue entregar, ou pega muito menos atividades e entrega muito rápido, e aí tem que ficar puxando atividade, enfim, é um tempo de maturação.
À medida que se passa as sprints, né, à medida que se passa esses time boxes, essas entregas, normalmente o time já fica mais azeitado, né? Eles conseguem fazer entregas mais rápidas, melhores, com menos erros do que as iniciais. Existe até um livro que fala lá que, na parte do Scrum, que é fazer o dobro na metade do tempo. Isso é uma ilusão, ok? Mas muito gestor pega aquele livro, mostra para o time e fala assim, eu quero que vocês trabalhem dobrado, façam o dobro, mas eu quero pagar a metade do tempo. Isso não existe. É uma questão de maturidade, tá? Outra coisa, durante a sprint, o que, que eu posso fazer? O que, que não pode fazer? O PO, que é o dono do produto, ele pode chegar lá durante a sprint e mudar tudo que os caras estão desenvolvendo? Não. O PO não tem essa autoridade. Okay? Então, durante a sprint, as atividades que o time determinou que vão ser executadas naquela sprint, ela vai ser executada dentro daquela sprint. Se o PO quiser alguma alteração, ela vai ser feita na próxima sprint. Tá? Quadro Kanban ou o Canvas, alguma coisa que for utilizada para controle das atividades do time. O time tem que manter atualizado os quadros para ver se a meta da sprint vai ser atingida. Ok? E isso tem que ser feito diariamente, tá? Se porventura o time achar que estimou errado, tipo, pegou mais atividades do que vai ser capaz de entregar, imediatamente avisa o PO que não vai conseguir entregar tudo aquilo que se tinha determinado. O grande ponto é, o time precisa se comunicar, o time tem que avisar. Vai dar problema? Avisa. Não vai dar problema? Avisa também. Então é para isso que serve daily, para isso que serve tudo. Detalhe, você não precisa esperar as cerimônias para você reportar problema. Achou o problema, vai para cima. Tá? Então o ágil é muito disso. Viu um problema, resolve o problema. Não deixa para amanhã, ah, vou falar só isso só na daily de amanhã e hoje eu vou ficar coçando. Não, não é dessa forma. Definição de red, de red e de done, que é o que eu comecei a falar lá. Então, você tem o backlog da iteração. Aí é iteração mesmo. A iteração é sprint, ok? Então, eu tenho o backlog da sprint. Eu tenho o red, que é a definição de preparado. Então, essas atividades que eu vou pegar para a minha iteração, para a minha sprint, já está preparado, dá para mim fazer, não tem nenhum impedimento. Eu faço a minha iteração durante a sprint. Vejo se está tudo de acordo com os critérios de pronto. Se tiver, eu faço a entrega. Ok? Isso aqui é um macro da definição de red e de done. Tá? Todos esses slides, a maior parte desses assuntos caem na prova de certificação, seja qual for a instituição. Tá? Novamente, a parte do pronto, aqui eu só dei uma detalhada um pouco maior, né? Do que é definição de pronto. E detalhe, nunca, nunca vá contra a cultura da empresa. Se a empresa tem uma determinada cultura, trabalhe para que essa cultura seja mudada. E não tente empurrar à força uma mudança. Todos têm que entender o como tem que mudar. Não adianta você mandar, né? Tipo, top goela down. Né? Você enfia na goela da moçada e fala assim, é assim e pronto. Cara, isso não funciona. Pode funcionar de imediato, mas mais para frente vai dar ruim, ok? Então respeite sempre a cultura quando você for fazer definição de pronto, definição de preparado. A sprint, né? Aqui está de 1 a 4 semanas. Na realidade, no Scrum é de 2 a 4 semanas. Esse 1 aqui é quando a gente utiliza o XP, que é o Extreme Programming. É quando você precisa ter um controle muito mais apurado daquilo que está sendo entregue. Quando o time está muito bagunçado, quando as entregas estão muito bagunçadas, você começa a fazer uma microgestão, você começa a encurtar o tempo para você ter mais feedbacks e você consegue ajustar isso mais rapidamente, tá bom? Então, você colocando a sprint, você avançando as iterações, avançando as sprints, os objetivos começam a ficar mais claros, o cliente começa a enxergar mais valor, ele começa a participar mais desse desenvolvimento e, ao final, ele fica mais satisfeito. Tempo máximo da sprint, 4 semanas. Ok? Não pode passar de 4 semanas uma sprint. Quer dizer, é um mês.
Um mês, 4 semanas. Você sabe que um time ele consegue fazer muita caquinha durante um mês, né? Imagina se você esperar mais de um mês para receber um feedback para saber se está no caminho certo ou errado. Cara, pode ser irreversível, né? Normalmente, nós da Agile Think, a gente trabalha bastante dentro das empresas com um prazo de 10 dias úteis, que dá 15 dias, tá? Por que 10 dias úteis? Como no Brasil tem bastante feriado, e tem feriados que são muito longos, como Carnaval, Natal, Ano Novo e assim por diante, se você trabalhar com 15 dias fixos, algumas dessas sprints vão ter menos dias trabalhados. Lembra lá da medida? Eu preciso ter uma medida única para conseguir fazer comparativo. Então, se eu conseguir trabalhar com 10 dias úteis, não importa se tem feriado, emenda e assim por diante, eu vou trabalhar com 10 dias úteis, né? Então, vai ser sempre a mesma medida. E é isso, pessoal. Chegamos ao final, passamos o nosso último post-it para o Doni e eu entreguei o workshop para vocês. Totalmente prontinho. Precisando de mais alguma coisa, tem aí os nossos canais, o QR Code, só apontar o celular à câmera. Nos sigam nas nossas redes sociais, tem aí, a gente faz webinar toda semana, todas as quintas-feiras, vocês podem acompanhar a gente e assim por diante. Tudo bem, pessoal? Muito obrigado. Deixa eu interromper. Voltando. Que bacana! Eu É vou falar isso. uma coisa. Muito obrigada, Leandro. Eu vou falar uma coisa muito séria. A sua didática continua excelente. Eu me senti até preparada para fazer essa certificação, porque você falou em pouco tempo a trajetória toda da metodologia ágil, tudo, entregou um projeto ao final e muito bacana. E era aquilo que nós estávamos conversando nos bastidores, né, Leandro? Como mudou as coisas de 15 anos para cá, né? Aquela parte toda estrutural que a gente estudava pra caramba e defendia. Esse é outro mindset, é mudança totalmente de cultura, né? E é muito bacana ver toda essa evolução, né? Eu Exatamente, pelo menos exatamente. acho. Então, assim, eu fiz um macro, né, de tudo, né, para o pessoal entender, pelo menos, os assuntos que são abordados dentro da agilidade. Lógico, tem muito mais detalhe em cada um daqueles slides que é importante estudar, por isso que eu falei, tem que estudar, estudar, estudar. Porque sempre tem muita coisa, muito detalhezinho. E assim, e na certificação, eles cobram efetivamente esse conhecimento teórico, tá? E logicamente, com o avançar das certificações, também tem certificação que cobra conhecimento prático. Então, eles dão case e você tem que resolver o case na prova. Mas é isso. Bacana. Uma das coisas que eu ia perguntar para você, até você chegou a comentar que você estava falando do Kanban, estava falando de outras metodologias, né? Era sobre o Design Thinking, porque a metodologia ágil, ela tem muito do Design Thinking, né? Principalmente na parte de prototipagem, essa parte de Isso. testar, errar. O design thinking, ele vem da Bacana. onde, né? Tem uma perguntinha da lista. Tá, pode falar, pode falar. Você quer que eu fale um pouquinho Não, não, pode do falar aí do design design. thinking? Assim, como é que eu Do meço? design A gente thinking? faz o design Pode, thinking. dá. O design thinking que a gente tem é o seguinte: a gente tem o início de todo produto, a gente trabalha com design thinking. Ok? A gente forma o backlog do produto com protótipo e assim por diante, então a gente utiliza o design thinking. Depois que a gente formou com o design thinking o backlog do produto, ele passa para a esteira de execução. Aí a gente usa o Kanban, utiliza o Scrum, XP e outras metodologias. Quando chega ao final da entrega do produto, a gente pode fazer a automação via DevOps, né, que é o DevOps, que é a partir de automação. Então, aí você já começa a utilizar novas ferramentas para fazer a automação de subir em produção. A partir disso, que subir em produção, que entra para a parte de suporte, aí entra o ITIL, né, que é as melhores práticas de gestão de TI. Então, você começa a fazer a gestão por ITIL. E, em cima disso tudo, o COBIT, que é a governança. Então, enfim, é tudo interligado, ok? Por isso que é interessante a gente fazer o negócio tudo interligado. Ah, bacana. Olha, Leandro, às vezes a gente acha que a gente tem que só estudar o que está na instituição, na estação, na academia, né? E, na verdade, a gente tem que estudar muito por fora, porque, infelizmente, a nossa legislação, né? A nossa política
educacional, ela ainda é muito tradicional, ela é muito restrita. Então, para você conseguir mudar a cultura institucional, a cultura social, educacional, dentro de uma instituição de ensino, para você conseguir mudar uma grade, para você conseguir trabalhar com esses métodos ágeis, com projetos dessa forma, principalmente numa área nossa que muda, é muito recorrente a mudança, é muito complexa a legislação. Eu já atuei bastante com legislação educacional, com implantação de cursos, avaliação de cursos, enfim. E a gente sabe como é trabalhoso, né? E aí, quando a gente fala para o aluno, tem que correr, é muito engessado. Tem que correr por fora, aproveite as atividades complementares, vai fazer cursos diversos da área. Existem muitos cursos, muita coisa boa free, né? Não é só por causa da pandemia, mas existe muita coisa boa free que dá para a gente atualizar todo esse conhecimento. Porque se a gente for esperar aprender tudo isso dentro da universidade, pode ser a melhor do mundo, né? Pode estar em qualquer lugar. Que a gente não vai conseguir aprender. Isso foi muito bacana. Não, tem que correr atrás mesmo, não tem jeito, né? Tem uma perguntinha da Lisa. Diga lá, diga lá. Aqui na tela faz um tempão, eu não vou te cortar, mas eu vou deixar você falar. Por mim, você pode ficar aqui até amanhã conversando. Foi então, muito metade, bacana. Então, além de um montante de resultados, tentativa e erro, na realidade, não é que é tentativa e erro, é inspeção e adaptação. Transparência, inspeção e adaptação. Logicamente que a gente pode acertar de cara? Pode, é difícil. Por quê? Porque a gente precisa, porque tem diversos fatores que circundam o projeto, o produto. Então a gente tem que implementar um framework inicial, e esse framework, fazendo as inspeções, que são as medidas, né, ou de capacidade de time, de quantidade de atividade, estimativa de atividade, e ajustando fino, né, fazendo aquele ajuste fino, para que as entregas sejam melhores, né? Então, não é que é uma tentativa e erro, sim, né? A grosso modo, mas é uma transparência, é da visão de todas as atividades, inspeção e adaptação, né? Então, vamos trabalhar em cima dos três pilares. Tentativa e erro é muito feio. Inspeção e adaptação, né? Ah, bacana. Ô, Leandro, muito bacana. Vários elogios para você, cara. Muitos elogios. Um público aí, bacana que estava aqui, o pessoal, eu quero agradecer as minhas amigas conectadas. Eu tenho um grupo de mulheres, Leandro, que a gente fala sobre educação e tecnologia, somos 11 mulheres, e as meninas são todas ligadas aí na área de tecnologia, elas estão aí assistindo, e elas elogiaram bastante. A gente dá muito apoio, a Débora, que é nossa diretora de operações, ela também é ligada nessa área de diversidade, né, de crescer esse ambiente feminino dentro da parte de gestão, da alta gestão das empresas, e a gente sempre está apoiando iniciativas, dá palestra, e assim, a gente está ajudando bastante nesse sentido. Muito bacana. Aí, professora Marilene Garcia, elogiando, palestrante, tem muito conhecimento prático, além do teórico, é uma coisa bem diferente na nossa área, né, Leandro? Porque a gente, na TI, tem gente que fala assim, ai, Renato, você é muito prático, você é muito, né, trator. Eu tenho uma amiga minha, que ela fala assim, você é muito trator, mas não é questão de ser trator, é porque a gente está acostumado a fazer as coisas na prática mesmo, né? Exatamente. A gente não tem muito aquele negócio assim, ah, eu vou ficar... E assim, eu sei que você acabou de falar, mas a tentativa e erro fez muito parte da minha vida com relação a ser analista de sistemas, programadora, gerente de projeto. E aí sempre. É que eu falo, a Débora Zapata é a sua sócia. Parabéns, Leandro. É a minha Leandro, diretora de operador. É a isso, sua é diretora. Exatamente. E a gente sempre fala assim, a tentativa e erro, é que eu falo, a gente sempre está inspecionando, medindo, avaliando e adaptando a nova situação. Então, assim, o nosso mercado hoje, ele é muito, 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 muito competitivo e muito volátil. Então, a gente tem que se adaptar muito rapidamente. Um exemplo, o caso da pandemia mesmo, que aconteceu, né? Estava todo mundo seguindo uma linhazinha, tudo direitinho, de repente veio a pandemia, mudou tudo. E agora? O que, que a gente faz? Tudo. Né? O que, que nós vamos fazer? Leandro, mas muito bacana. Eu, como eu disse, eu ficaria aqui com você até amanhã, cara. Até amanhã. Mas eu vou para os finalmente. Infelizmente. É isso, sem problema. Fica aqui o meu eterno agradecimento para você. Nossa, é uma honra mesmo tê-lo aqui comigo, foi um prazer muito grande.
espero que a gente consiga se encontrar presencialmente, que você possa vir à nossa instituição, ou ir na nossa instituição, certeza, né, já que eu não estou em Mogi, para você palestrar para os nossos alunos, quem sabe ministrar a aula para os nossos alunos, ó, vai aí. Voltar às origens, né? A gente precisa de pessoas práticas. Há mais de 15 anos, né? Então, quer dizer. Aí, ó, você se entregou na sua idade. Você falou antes. Mas bacana. Eu agradeço muito e fica aqui aberto para você se despedir das pessoas e para eu finalizar tudo. Se despeça aí, fique à vontade para passar os seus contatos. É isso aí, pessoal. Eu quero agradecer muito aí a participação, quem estava aí junto com a gente. A apresentação está com a professora. Se ela quiser disponibilizar, fique à vontade, não tem problema. O que eu falo? A gente sempre está disponibilizando conteúdos gratuitos na JoyThink, fazendo webinars e assim por diante. Se vocês quiserem participar, nos sigam nas nossas redes sociais. Eu agradeço muito pelo convite, professora. Realmente, quando tiver esse fim da pandemia, a gente pode marcar um presencial, eu vou presencialmente aí, de maior prazer, fazer uma palestra, falar de algum outro assunto de design, de agilidade, de implementação, facilitação, enfim, a gente está junto. E é isso, quero agradecer realmente todo mundo que participou aí, que me acompanhou nessa apresentação. E nos vemos em breve. Nos veremos em breve. O pessoal está perguntando aí do link do certificado, já passo para vocês. Leandro, brigadão, vou te tirar aqui da telinha rapidinho, mas a gente conversa daqui a pouco, hein? Me espera aí, não sai daí não. Pessoal, fica aqui o convite agora para vocês. A nossa semana de tecnologia não acabou, a nossa semana de congresso ainda não acabou. Agora às 19h10, nós vamos encontrar a professora Paula Carolei e o Gabriel, que eles vão falar sobre Escape Room. O tema da palestra é por dentro de jogos do tipo Escape Room. E às 20 horas nós teremos Patrícia Rodrigues falando sobre apresentações online para profissionais do século XXI, ferramentas e dinâmicas de apresentações em eventos. Vai ser muito, muito bacana também. Esperamos todos vocês. Agradecemos a presença de todos, tá? E até mais! É uma ponte. Pode ser de concreto, metal ou de safena. E a Brascubas é a ponte para o seu novo ponto de vista. Brascubas, o que você faz movimenta o mundo.